Novas informações de Mariana, Minas Gerais. Você acompanha agora imagens feitas hoje de manhã da barragem de uma mineradora que se rompeu na tarde de ontem na região. O ministro Gilberto Ock, da Integração Nacional, sobrevoou a área atingida e concedeu uma entrevista exclusiva por telefone para a equipe da NBR. A nossa presença aqui com a Defesa Civil Nacional e o Exército é no sentido de apoiar as ações que já estão sendo desenvolvidas. A Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Polícia Civil e a Defesa Civil do Estado de Minas Gerais já tomaram praticamente todas as providências, estão sendo atendidas as famílias atingidas pela própria empresa Samar. Nós visitamos a área atingida, as áreas atingidas, junto com o governador. Nós também estivemos reunidos com a diretoria da Samar, com o presidente da Samar, onde eles estão, primeiro, monitorando uma outra barragem que eles têm permanentemente para fazer uns laudos, para ver se houve ou há algum risco, mas a princípio não há risco nenhum, não tem nenhum tipo de preocupação, mas o monitoramento está sendo feito. A Samar também está dando toda a assistência às famílias, colocando-as e ajudando elas na nova locação, em hotéis, em pousadas, mesmo em cidades próximas daqui. Isso tem sido feito desde ontem, quando o fato ocorreu. Houve, pela informação da própria Samar, um alerta que proporcionou a retirada de praticamente todas as famílias. Nós não temos ainda informações oficiais de pessoas que foram a óbito. Nós temos hoje dois óbitos confirmados, uma consequência talvez até da própria notícia, que foi um ataque cardíaco que a pessoa teve, outra pessoa que infelizmente veio a óbito em função do desastre. Não temos nenhuma previsão ainda, porque estamos fazendo levantamento das famílias e é através dessas famílias que nós poderemos identificar aqueles que estão desaparecidos e aí tomar algumas providências de busca por elas na região e, eventualmente, aí, lamentavelmente, nos destroços daquilo que aconteceu aqui. Houve um rompimento de uma barragem de resíduos. Essa barragem rompeu e foi na direção de uma outra barragem de água, e aí essa barragem de água suportou essa nova pressão durante algum tempo, que nós não sabemos quanto tempo foi, mas que, no nosso entendimento, foi um tempo suficiente para que houvesse um alerta e as pessoas pudessem sair de casa. Então, o trabalho está sendo feito por todos, o apoio, o Exército Brasileiro está aqui presente. Então, isso é importante também, mas toda ação que nesse momento é necessária, ela já foi adotada. Nós estamos aguardando aí os levantamentos da abrangência do desastre. Nós estamos também fazendo levantamento da necessidade de abastecimento de água da cidade e dos povoados que foram atingidos, mas o registro aqui é esse. E todas as providências foram adotadas. Algumas famílias já se encontram num ginásio, numa arena, que está disponibilizada. Muitas doações dos mineiros, todos estão chegando aqui, principalmente roupas, mas nós temos doação de água, nós temos alimentos. Então, tudo está sendo feito, muitos voluntários ajudando. E o nosso objetivo agora é fazer, junto com o Estado, claro,
é o Estado quem vai estabelecer esse levantamento, é levantar as famílias atingidas e aquelas pessoas que nós não conseguimos ainda localizar, para que a gente possa identificar se ela está até num outro abrigo, se ela possa estar num hospital, se ela possa estar já na casa de algum parente. Então, esse é o objetivo. O governador está destacando uma equipe para que possa apoiar aqui as famílias que perderam seus documentos, para retirada dos documentos, e eu solicitei à Caixa Econômica Federal que se aliasse a essa equipe, no sentido de ajudar, não só na retirada dos documentos, mas de determinados cartões. São clientes que perderam seus documentos todos, são pessoas que recebem o Bolsa Família, que perderam também esses documentos, é o cartão do PIS, a sua identificação. Então, tudo isso, junto com o Ministério Público Estadual, está sendo elaborado nesse momento para dar apoio às famílias. Acompanhe também as ações do governo federal para atender a região atingida pelo desastre. Mariana fica a cerca de 100 quilômetros da capital mineira Belo Horizonte. O alagamento atingiu o distrito de Bento Rodrigues. O governo federal colocou à disposição batalhões militares no estado, mobilizou o Centro Nacional de Gerenciamento de Riscos e Desastres e também acionou a Força Nacional do SUS, o Sistema Único de Saúde, para apoiar ações de resgate, busca e salvamento. Segundo a Universidade de São Paulo, 4 tremores de terra foram registrados ontem à tarde próximo à mineradora e foram registrados por estações da Rede Sismográfica Brasileira. As magnitudes foram bem pequenas, entre 2.0 e 2.6 na escala Richter, e ainda não é possível fazer uma relação entre os tremores e o rompimento da barragem. E um aviso, a Prefeitura de Mariana está recebendo doações para as vítimas do desastre. Segundo nota do município, a prioridade agora são materiais de uso pessoal, como escovas de dente e utensílios descartáveis, além de água potável. Quem não tem como enviar os produtos para a cidade, pode fazer a sua doação por meio de conta bancária disponibilizada pela Prefeitura. Sumaia Vilela, direto do Planalto.